E esse micro-ondas aqui do Marcos, né, que queimou no raio. Então, ele não tá ligando, né? Então, bora lá verificar comigo? Bora lá? Bora. Já com ele aberto aqui, olha só como é que tá isso aqui, mano. Meu Deus. Será que isso ainda vai prestar? Não vai não. E pra melhor atender nosso cliente, a gente vai comprar uma placa nova e voltamos já, não sai daí. Tá bom. Olha aí, ó, placa nova é outro nível, né não? É verdade. Ligando e funcionou! Agora bora ver se tá esquentando, né? Vamos lá. Aqui, vamos ver. Aí, ó, esquentou! Voltaremos com mais notícias. Tchau, tchau!